em 1990, a Redeslogar Portugal está vocacionada para a comercialização de componentes eletrónicos, assim como soluções à medida para os setores da indústria e telecomunicações. A Redeslogar Portugal desenvolve também projetos de segurança CCTV, SADI, intrusão, assim como projetos de comunicações em edifícios, exemplo redes IP, comunicações DECT e sistemas de chamadas de enfermeiras para hospitais.